conjunto de Itália é atualmente o vencedor all-around e 5 arcos do circuito das Taças do Mundo Challenge de 2018. The Italian group is currently the winner of all-around in 5 hoops of the 2018 World Challenge Cup Series in Rhythmic Gymnastics. O conjunto italiano encontra-se já apurado para os Jogos Olímpicos de Tóquio, que se realizam em 2020. The Italian group is already qualified for the Olympic Games in Tokyo in 2020. Por favor, deem agora as boas-vindas. And now, please welcome the group.